são os trabalhadores do jornal. Então, tem gente com o jornal na mão, tem as rotativas, tem uma simetria também na composição. É uma arte figurativa, quase que ilustrativa, vai. Como se ele estivesse ensinando ao povo, olha, isto são trabalhadores do jornal, eles estão fazendo isto. Eles estão imprimindo jornal em todos os passos, né? É uma demonstração, é quase como a do Portinari, né? Vamos ensinar ao povo como foi que os trabalhadores fizeram.